peguei ela bolando. Você não pegou aí, papai? Não. As árvores. Pra cima, pra cima, pra cima. Muita coisa ainda, Senhor, vagabundo. Não vai dar certo. Para, Sara, dá liça, vai lá, mas vai lá, ó. Ó, deixa o motor solto, viu, Zana? Deixa o motor solto. Motor pra ele levantar. Ah, tá entrando no mar. Você não escuta não? Só deixa o motor pra ele trabalhar. Pode ir embora aqui, ó. Vai no rumo da lancha.